Você é Pierre Almeida, né? Isso. Filho da dona Araci? Pierre, a sua mãe falou com você? Claro. Não. Nós recebemos uma denúncia de que talvez você não seja filho da dona Araci. Você já tirou sangue? Não. E não tem um outro jeito de a gente fazer isso? Não foi adotado, não, Pierre. Você foi roubado. São 17 anos te procurando. Eu já tenho família. É Pierre, porra! Um brinde ao Felipe. Você pinta as unhas? Você vai ter que morar lá em casa? Bem. Essa mochila, filho. Visitar minha mãe. Não, Felipe, por favor. Felipe, Felipe, não vou deixar você sair. Para! Você não é minha mãe! Você acha que eu escolhi ser roubado duas vezes? Duas!